Baixa a rabadeira aí, baixa a rabadeira. Baixa a rabadeira, baixa os cartazes, bandeira. Eu quero ver o povo. Baixa aí, bandeira, cartaz. Baixa tudo, quero ver o povo. Baixa tudo. O senhor só quero que levante a mão, velho, tá bom, pessoal? Para não poder perguntar, só quem concordar. Só quem concordar, eu levanto a mão. Quem ama isso, eu levanto a mão. Só a mão, não é a bandeira. Vou dar chance de novo. Olha o drone está vendo tudo. Só a mão. Quem ama isso, eu levanto a mão. O drone detectou uma pessoa que não levantou a mão. Deve ser um espião do outro lado, né? Mas nós não vamos expulsar o espião. Nós vamos conquistar o voto dele, não é? Eu quero votar de novo. Baixa os cartões, só as mãos. Quem ama isso, levanta a mão. Está virando mais um voto. O cara levantou a mão. Então não tem dúvida. Quem ama a minha trouxe, levanta a mão. Você sabe que o nome da Maria é do Globo, sabe? Qual é o nome dela agora? Maria 13, beleza? Não separa mais o nome dela, não. Maria! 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 Não pode esquecer, é 13. Tá bom, pessoal? Pra ver se você dúvida. E aí, pessoal, pedindo qual é nessa reta final. Reta final.